vizinho se encontrou aqui na Pia Saveira. Nessa situação aqui, ó. Creio que tenha algum problema neurológico, não sabemos ainda dizer o que é. Mas tem muitos dias já que está aqui na rua, precisando urgentemente de uma alma boa para poder resgatar. Aqui é o Pluto John. A gente está com ele com uma alteração neurológica que pode ser ou um trauma, que tem um histórico de possível trauma, ou uma doença infecciosa, que gerou alteração em cerebelo e no cérebro. Então vai precisar de alguns exames para melhorar esse diagnóstico e fazer tratamento. Ele veio em consulta com a parceria com o Abrigo Animais Amigos. Muito obrigado, doutor. Deus abençoe. Eu só estou aqui com o Pluto. Ele veio na consulta com a parceria com o Abrigo Animais Amigos. Ele não conseguia andar. A gente fez uma avaliação, iniciou um tratamento e hoje ele já consegue andar, apesar ainda das alterações neurológicas. E vai manter a terapia, certo? Ele veio no retorno hoje, está melhorzinho, mas precisa manter esse tratamento. E mais na frente a gente vai fazer mais exames. Vem aqui.